Hello, amigas, tudo bem? Hoje vamos de provador na C&A. Eu vim até um pouquinho despreparado, o microfone é pequenininho, eu sempre levo na bolsa, mas eu vim para uma consulta médica e passei numa loja aqui do lado. Eu falei, ah, vou entrar só para dar uma olhadinha. A gente, quando eu entrei, um monte de novidades. Aí eu falei, ah, quer saber? Vou gravar um provador aqui, vou mostrar essas novidades, porque tem muita coisa que eu não acho em várias lojas e já tem no site, eu quero ver de perto e não consigo. Mas hoje achei várias coisinhas lindas, acho que vocês vão amar. É, vou deixar o link de tudo na descrição do vídeo, tá? Lembrando que a gente tem aí o nosso desconto sempre ativo, com o meu código de consultora Érica Xavier. E o desconto que tiver valendo mais no dia, né? Se tiver algum além do meu código, eu deixo aqui para vocês, tá, gente? Mas é isso, vamos de novidades aqui na C&A. Acho que vocês vão amar. Eu já amei tudo no cabide, no corpo, acho que vai dar muito bom, gente. É isso, bora lá. Bom, gente, vamos lá. Primeiro look de hoje é esse vestido aqui. O provador aqui é bem pequenininho, gente. A loja é gigante, mas nossa, a cabine do provador é pequena e o espelho, ele não tem boa iluminação. Mas eu espero que vocês consigam ver esses looks, viu? É, tô realmente muito confiante, gente, porque acho que isso muda muito a visão também que a gente tem das peças, né? É, então, esse vestido aqui, ele é um vestido midi em viscose. Achei essa estampa lindíssima, ó. São estampas de flores bem pequenininhas. É, aqui na parte do busto ele fica bem justinho. Tem também um detalhe aqui, ó, que é levemente aqui drapeado. Alcinhas com elástico aqui no ombro. Elástico também aqui para dar esse volume, né? Na parte de trás, ele é de lastex, gente. Só que ainda assim, eu achei a modelagem dele muito pequena aqui na parte de cima, sabe? Ficou muito, muito justo, a ponto do P quase não dá. E eu tenho usado tudo P ultimamente. Então aqui para mim com certeza seria o tamanho M, porque eu tô aqui, ó, gente, apertadinha. É, ele tem uma fenda aqui na parte da frente, é uma fenda bem bonita. É, tem um movimento legal também aqui na saia. Um vestido 100% viscose, o tecido é bem levinho. O valor dele é 199. E 99, né? E aí eu tô usando tamanho P, mas é o que eu falei para vocês. Achei a modelagem dele um pouquinho pequena aqui na parte de cima, tá? Ficou muito justo aqui no busto. Um look super basiquinho agora. Temos aqui uma blusa estilo mais batinha, com essa moda de lacinhos que tá super em alta. E essa daqui, gente, ela tá perfeita para quem não quer uma blusa dessa. No caso, né? Você quer, mas você não quer com aquele vão que fica aqui. Ela não fica, ó. Tá vendo? Ela fica super fechadinha. Tem aqui os botõezinhos. Aí tem também essa amarração, né? Que dá os lacinhos. Aqui você puxa e aí você consegue deixar com babadinho um pouquinho mais aparente ou não deixar mais soltinha. Achei ela bem linda. Ela é em algodão e tem a manguinha, ó, com babado. Ela é toda fofa, gente. Achei ela muito a vibe do verão, sabe? Bem fresquinha, leve. Não tá me apertando em nada. Tô usando tamanho P. E ela vestiu muito, muito bem. Fora que, assim, eu acho legal esse tipo de blusa, porque você tem aquele básico, ó, uma blusa branca que vai combinar com um monte de coisa, mas você não fica presa a ser sempre o mesmo modelo de blusa, sempre a mesma coisa. Então, acho que ela traz um toque diferente, até mais moderno pro look. Aí, eu combinei com essa bermudinha aqui, gente. É uma bermuda básica também, tá? Que é esse estilo com a barra mais ampla, estilo bermudinha mesmo. E ela tem uma cintura média aqui pela descrição, mas eu achei cintura alta. Ela tá bem aqui na altura do umbigo, achei muito confortável. Tô usando o tamanho 36, ela tá R$ 129,90. Achei a lavagem também muito bonita. E talvez seja informação demais esse look aqui para quem quer o basiquinho, mas quer de uma forma diferente, né? Mas aí você pode usar, gente, a blusa com uma calça jeans, mais uma modelagem mais clássica, com um shortinho jeans, com alfaiataria também, vai ficar super legal. E a bermuda você pode combinar com peças clássicas também, né? Tipo uma camisa, uma regatinha, enfim. Dá para fazer milhares de combinações porque eu achei as duas peças bem versáteis. Esse look aqui, gente, tá lindo. Olha só, uma combinação simples, né? Uma calça jeans e uma blusa batinha vermelha. Acho que o contraste do jeans azul com vermelho também fica muito bonito, né? Essa blusa aqui, gente, ela tem também branca, tá? No site, ela vem vermelha e branca. As duas são lindas, né? E é legal que fica uma opção também aí pra Natal, Réveillon, quem gosta de branco, quem gosta de vermelho, né? A calça, eu tinha visto essa calça, gente, há um tempão.
E aí ela achei a lavagem linda, né? Só que ela é modelagem oversized. Eu ficava meio assim de provar. Até que ela ficou boa, só que eu achei a modelagem muito grande, ó, gente, porque eu tô usando tamanho 36 e ela tá assim bem larga. Acho que ela tá falando aqui que é uma cintura média, ela ficou mais abaixo do umbigo. É, ela tem um gancho deslocado. Não achei o gancho tão deslocado, não, mas talvez ela seja para usar mais assim, gente. Tá vendo? Ó. Fique mais solta, mais baixa mesmo. E aí ela acomoda bem aqui, mais próximo ao quadril, sem ficar aquela sobra, sabe? Mas aí já é um modelo que eu não curto muito, assim, muito baixa. Mas para quem gosta, ela tá uma calça super bonita, ela é bem ampla, bem soltinha. E a lavagem do jeans dela tá linda. Essa daqui, como falei, é tamanho 36. Assim com batinha, não dá nem para perceber, né? Que ela tem a cintura mais baixa. Mas quando você for usar com alguma peça que não tenha volume, né? Ou que você queira usar por dentro da calça, aí eu acho que é quando vai sentir mais. É, a blusa é linda, é tamanho P. Achei ela muito legal assim para o verão. É, fica soltinha, tem o detalhe aqui do lacinho, que eu acho que traz um toque romântico e moderno também. Na parte de trás, ela tem lastex, gente. Olha que linda! Ela fica muito soltinha. A calça na parte de trás também, para vocês verem, ó, percebam como ela fica bem larga. E é isso, gente. É um look que eu gostei, mas eu confesso que eu trocaria essa calça aqui. Agora, um look básico também, gente. Foi uma peça que eu achei até bem diferente. Ela é da coleção de final de ano da C&A, ó. É uma blusa batinha, ela tem essa transparência. O tecido, não sei se vocês vão conseguir ver, mas ele tem um leve, leve, leve brilhinho. Eu tô usando tamanho M, gente. Eu achei que ela ficou meio grandinha. Tamanho P ficaria melhor, porque aqui no busto, tá vendo que tá sobrando? Então, o ideal para mim seria o tamanho P. E aí, eu combinei com esse shortinho branco aqui. Ele é um shortinho alfaiataria, ó. Tem elástico aqui nas costas. Inclusive, eu tenho esse short. Eu tô usando tamanho 38, que é o meu em casa também. Eu falei, opa, se o meu é 38 e tá dando, então eu vou no 38 também. Deu muito certo. Acho que a única coisa que me incomodou um pouco aqui foi essa transparência aqui marcando o shortinho, sabe? Acho que não ficou legal. Mas aí eu também não sei como que eu usaria essa peça assim no dia a dia, ou se incomodou a mim e não vai incomodar outras pessoas, não sei. Mas eu gostei do look assim, eu achei super interessante, tá vendo? Tem aqui bolsinhos aqui nas laterais, tá? O shortinho fica um pouquinho transparente, não tem jeito, não tem como fugir, mas eu sempre uso ele com shortinho, que dá certo. E a blusa atrás também tem essa transparência, aqui na parte de baixo do busto ela tem elástico. Tá? Ela vestiu bem assim para um modelo de batinha, gente. Esse é um lookinho com uma proposta bem legal até para o ano novo, né? A blusa eu acho que você consegue usar bem depois também, porque ela tem muito brilho. Acho que achei até bem levinha para o verão. Gente, olha só esse vestido maravilhoso que eu encontrei por aqui. Na verdade, eu já provei ele no branco. Tem um branco também que é lindo. Só que eu não tinha visto rosa ainda em loja. Acho que nessa época, né, vem falando para você chegar muito branco, as pessoas esquecem das outras cores. Mas encontrei o rosa hoje, gente. Fiquei muito feliz. Olha só que lindo que ele é. Ele é em lese, tá? Mas é aquele lese de malha. Ele tem um caimento super bonito, sabe? A saia fica com peso, mas ao mesmo tempo tem um movimento, né? Por causa desses babados. Forradinho, tá? O forro dele vai mais ou menos até a altura desse último babado. Na parte de trás, temos um fechamento com amarração, tá? E elástico também, ó. Aqui na parte de trás, eu tô usando tamanho P. Ficou perfeito, gente. O tamanho ficou ótimo. E aqui no busto, né? Ele fica levemente decotado, mas eu achei ok também. Não é o tipo de decote que eu não usaria, sabe? Achei tranquilo de usar. E a alcinha dele é uma alça regulável. Vendo? Até tá bem regulado aqui, né? Eu nem regulei, gente. Alguém que deve ter provado, ele já veio assim, mas olha, puxou bastante aqui. O tamanho ficou ótimo para mim, na verdade. Estou falando, nem sei por quê. Mas olha só, vestiu muito bem, viu, gente? Eu adorei. E o tom dele tá super bonito. Eu acho que isso foi o que eu mais amei. O modelo é bonito, claro, mas o tom é diferente, sabe? É uma cor que a gente viu muito aí, né? O rosa veio muito em determinado momento, acho que ano passado, né? Aí deu uma parada e agora tá voltando de novo. Esse tomzinho tá bem legal também. É um rosa, mas não é um rosa muito pá, sabe? É um rosa mais clarinho, mais delicado. Gente, olha que conjunto mais lindo. Nossa, eu amei. Esse aqui tá muito a minha cara. Só que o short ficou pequeno, tá, gente? Só tinha tamanho 36. Mas eu falei, ah, vou tentar, né? Já que algumas coisas eu tô usando 36. Mas acabou que o 36 ficou pequeno.
Tá, o ideal para mim seria o tamanho 38. Aqui o volume da camisa que eu botei tudo para dentro, né? Mas o conjunto em si, gente, ai, ele tá muito fofo. Acho que é o tipo de peça que eu sempre falo, conjunto, você faz várias combinações, mas eu usaria ele sempre assim, porque eu amei. A camisa tá linda, ela tem a manguinha um pouquinho mais curta, tá vendo? O short é um shortinho que fica soltinho, tem bolsinho na frente, fechamento com zíper, tá? Botãozinho e tem essas preguinhas aqui na frente, ele é para ficar soltinho e ele também tem o elástico, ó, aqui na parte de trás. Duas peças muito, muito, muito confortáveis. A camisa eu tô usando tamanho P, o short tamanho 36, tá? São peças em viscolinho, um tecido que é bem confortável, né? Bem levinho para o verão. Já tô cansada de ver, né? É, viscolinho por aqui. E a camisa, ela tem a cava um pouquinho deslocada aqui, tá vendo? Que aí traz esse efeito ainda mais soltinho, gente. Mas eu amei essa manguinha um pouquinho mais curtinha. Eu acho que tem muito a cara do verão. E aí tem esse conjunto aqui também no azul marinho. Vou colocar agora para vocês verem. Estou chocada com a beleza do azul marinho, gente. Acho que sem dúvidas o meu coração foi no azul marinho. Olha só que lindo que ele ficou. Nosso bege tá lindo, mas o azul marinho superou, viu? E aí o shortinho do azul marinho, ele é tamanho 38, gente. Olha só como ficou bem melhor o azul marinho. Impressionante, né? Como muda um tamanhozinho, a peça já veste bem melhor. Mas assim, as características são as mesmas, tá? Ele é um shortinho com bolsinhos na frente, ó. Percebam que ele fica bem soltinho. Elástico aqui na parte de trás, tá? E a camisa também o mesmo tamanho, tá? É tamanho P. Gente, olha só. Aqui a luz não é muito constante, né? É muito claro aqui. Aí eu fico assim, meio estranha, mas acho que agora estabilizou. E é isso, ó. Vestiu muito bem, gente. Nossa, maravilhoso. Tô super apaixonada. A camisa, deixa eu mostrar para vocês como que ela fica por fora, ó. Para vocês verem o comprimento. É uma camisa mais compridinha, tá, gente? Ela não é super certinha, não, tá vendo? Ela tem bastante tecido, fica realmente bem soltinha, bem confortável. Dá para usar assim por fora, também colocando só um ladinho para dentro, mas é fato que as duas peças vestiram muito bem. E, gente, fico por aqui. Esse foi o nosso provador de hoje aqui na C&A. Espero que vocês tenham gostado. Deu para ver um pouquinho das novidades, né? Eu fiquei um pouco encucada aí com a questão das luzes e tal, né? Mas eu acho que tivemos nosso propósito atingido, né? Que é mostrar as novidades, ver como as peças ficam no corpo. Espero que vocês tenham gostado. Vou deixar o link de tudo na descrição do vídeo, tá? Não esqueçam do nosso desconto no site aplicativo da C&A. Vou deixar tudo aqui também, tá bom? E é isso. Obrigada por me assistir até aqui. Até o próximo vídeo, amigas. Um beijo. Tchau, tchau.